Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galerinha do YouTube, Coveiro Gamer outra vez com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti. Então galera, o negócio aqui é o seguinte, preço da vaca é 120, com carrapato é mais barato, né? Vou mostrar pra vocês aqui um glitch de como ficar de Gold Mod na sessão. É isso mesmo galera, Gold Mod. Mas pelo amor de Deus, mano, não faz o glitch pra você ficar fazendo besteira na sessão, não. Ficar matando os outros na sessão, isso é feio. E você vai tomar uma pregada de denúncia na sua conta. Entendeu? Eu faço, eu tô mostrando pra vocês, eu faço. Tá? Pra fazer as missões que estão pagando em dobro. Aí tem vários eventos pagando em dobro essa semana na sessão. Treta de gangue, tem um monte de coisa pagando em dobro aí. Então eu aconselho vocês a fazer serviço, entregar uma muamba pro cara não te matar, alguma coisa desse tipo assim. Fazer serviço, não ficar de good mod pra matar os outros na sessão não. Isso é perigoso, você perder até a sua conta, hein, por causa de denúncias, tá? Belezinha? É nós, tamo junto. E não vem me xingar nos comentários que eu tô postando vídeo aqui de Good Mod, não. Se me xingar, eu vou xingar você também, viu? Vai pra casa do baralho. A gente tá aqui pra mostrar os glitch. Faz quem quiser fazer, não é obrigado a fazer. Se quiser dar dislike também, pode dar que tá valendo, não tem problema não. A gente aceita e conta pro YouTube. Sinal que você viu o vídeo. Se você deu dislike é porque você viu o vídeo. Ai, ai. Vou postar um vídeo de traje aí também, muito louco. Mais tarde ou amanhã. Tem um pack de traje aí também pra mostrar. Vários packs de traje aí que eu tô gravando na conta de um amigo aí. Eu tô retirando os trajes ainda pra ele do Save Windows. Quando terminar de retirar, vou mostrar pra vocês. E mostrando pra vocês aí que a gente faz os trajes aí, tá? A gente tem um serviço aí de fazer os trajes aí por um determinado valor a ser combinado. Alguns dos trajes é o preto, esse branco aqui, ó. Mas tem vários modelos, tá? Esse traje aqui eu vou trazer pra vocês depois. É com a máscara do Krampus. Muito doido esse traje aqui. Vou trazer um vídeo pra vocês ensinando a fazer. Belezinha, galera? Mas vamos lá pro glitch. O negócio aqui é o seguinte, já chamei o amigo, tá me ajudando aqui, o Pedro Gamer. Um salve aí para o meu brother, Pedro Gamer. Canal do Pedro na descrição, sempre dos meus vídeos. Dá uma passada lá no canal do Pedro, tem conteúdos maravilhosos de GTA Online. Pedro faz muito traje, muitos trajes top mesmo. Traje bacana aí pra vocês. Modo criador, máscara do Krampus, vários tipos de traje. Então vamos lá, o glitch é rápido, o glitch é fácil, o glitch é simples, tá? Ó, meu amigo, ele vai ficar ali, ó. No segundo elevador aqui, ó, desse lado aqui, ó. Ele vai ficar, eu vou mandar o convite pra ele de magnata. Ele vai ficar aqui, ó, em cima da opção de aceitar, certo? Seguro e service. Aí eu vou avisar pra ele o momento certo dele aceitar. Acompanha o vídeo aí que vocês vão saber. Ó, já vou me registrar. Vou mandar o convite pra ele. Ele já recebeu o convite. Tá? Agora ele vai ficar com o convite aberto lá.
ali na porta do elevador, virado para a porta do elevador com convite aberto. Beleza, galera? Agora vou aqui, ó. Seta para a direita aqui na secretária. Option GTA Online. Vamos em kit inicial de esquema criminal. Se o kit criminal abrir para você aqui dentro do escritório, beleza, você consegue fazer. Se não abrir, não consegue, tá? Espera aqui uns 5 segundos, sai, ó, bolinha, bolinha. Quando a tela ficar assim transparente, você vai pôr o analógico esquerdo para baixo, tá? E segura. Saiu, segura. Você tem que ficar com esse menu aqui, ó. Tem que vir para cá com esse menu. Agora o amigo ele já pode aceitar o convite de magnata, convite de chefe, tá? Ele já aceitou, já tá como associado. Agora eu vou vir aqui, ó, em veículo pessoal, e você tem que ter esse helicóptero que eu vou mostrar para vocês. Tem que ter ele, tem que ser com ele, tá? Vou apertar em veículo pessoal, vou escolher um veículo de uma garagem, qualquer um. Rapidamente vou aqui em veículos, ó. Ó, sair com o veículo e sair com o helicóptero. Galera, eu já estou de good mod. Ó, a secretária ficou até em pé. Olha que bacana. Ô, minha filha, não precisa assustar não, que eu não vou matar você não, tá? Você é muito bonitinha, muito gostosinha pra me matar você. Ó, ficar de boa aí. Ah, moleque. Agora você faz o seguinte, ó. Vem aqui, ó. GTA Online, serviço, jogar serviço. Criado pela Rockstar. Captura. Vai entrar aqui, ó, na primeira captura. Beleza? Chegou no lobby da captura, deu opção de sair. Sai, deu opção, aperta a bolinha e sai da captura. Só entrar no lobby e sair para aparecer aqui na rua. Ó, galera, estou de good mod. Posso me aposentar, devo me aposentar como chefe. Não é bom ficar como chefe, tá? É, que eu aconselho vocês também. Não entre em nenhuma propriedade, não pega veículo pessoal, tá? Para se deslocar de um lugar para o outro, chama carro de rua. Chama. Pega carro de rua, né? Pega o veículo aí de NPC. Belezinha? Aí aqui você pode usar onde tiver treta de gangue. Tem treta de gangue ali na frente, ó. Tem uns locais marcados no mapa que tem treta de gangue. Algum evento na sessão. No caso, eu tô aqui na sessão por convite. Se você tiver com mais um ou dois amigos na sessão por convite, começa a aparecer evento na sessão. Aí você pode fazer os eventos que dá RP em dobro. Ou você pode fazer os eventos na sessão pública também, que tá pagando RP em dobro até o dia 25. Mas aí não fica matando ninguém não, isso é feio. Tá de good mod matando outros jogadores. Belezinha? Agora, se quiser fazer, aí é com você. Eu não faço essas coisas não. Se tiver que jogar na sessão, é na moral. Tô zoando com o Pedro ali, ó. Aí, Pedro. Além de ajudar, ainda morre, né? Que porra é essa? Então, galera. Não tá aparecendo aqui o. Não sei se é porque eu tô com polícia.
Aqui na frente tem uma treta de gangue, né? E a treta de gangue tá pagando em dobro. Dá pra você entrar em missão também. Só que quando você sair da missão, você vai sair do Good Mod. Aí é só repetir o processo. Fazer de novo e entrar em outra missão. Ok, ok, I'll get you out of trouble. No problem. Ó. Aqui costuma ter ataque de gangue, né? Talvez porque eu tô na sessão por convite, não tá aparecendo. Mas na pública aparece. Rapidinho aparece. Aí vocês vêm aqui, ó, faz uma treta de gangue, tá pagando em dobro. Entendeu? Baixa sua MTU, fica sozinho na sessão. Ou convido um amigo também para baixar a MTU dele igual a sua. E fica vocês dois na sessão. Ou dois, ou três. Mas não fica fazendo merda não. Eu não aconselho não. Eu não gosto desse negócio. Eu nem ia gravar isso aqui. Eu tô gravando porque eu vi que tá tendo evento pagando em dobro. Na sessão eu falei, vou gravar. Ensinar a galera a ficar de good mod pra fazer os eventos da sessão. Agora, se você quiser fazer mau uso do Good Mod, aí é por sua conta. Não me responsabilizo por nada. A gente tá aqui pra gravar e mostrar os glitches que tem aí no GTA Online. E não vem me xingar nos comentários não, que você vai escutar até sua última geração na Terra. Certo? É isso aí, é nóis. Roveiro Gamer outra vez com vocês. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Até nosso próximo vídeo. Fui! Fazer uma baguncinha aqui, galera. Fica aí com a bagunça.